Salve, salve, manos e minas! Quem fala é Max B.O. e eu quero convidar vocês para a nossa nova temporada. É isso aí! Neste sábado, 9 de junho, a partir das 6h30 da tarde, avisa toda a rapaziada, manos e minas, tá no ar! Valeu, manos e minas! TV Cultura!